mais o videozinho dele me subir aí, nós. Ai, Peugeot, filho da puta! Puta que pariu, velho. E fugir da chuva. Uma caminho de 300, que ele é moto, hein? Essa moto tá forte pra caralho, velho. Ali toca o terrorzinho, velho. Cabrito.
Moleque o quê, velho? O cara tem 50 anos. Que fome que eu tô, você é louco.